apoiar a inovação, a formação de novos cineastas, a regionalização das produções brasileiras. Esses são alguns dos objetivos de dois editais lançados em São Paulo para a produção independente de filmes de baixo orçamento e para a produção independente de documentários. Os editais foram lançados na sede da Cinemateca Brasileira, na capital paulista. Somam 22 milhões de reais de incentivo para longas-metragens. São 12 milhões para filmes de ficção de baixo orçamento, máximo de 1 milhão e meio por filme, e 10 milhões para documentários, limite de 1 milhão por produção. As inscrições começam hoje e vão até 31 de dezembro deste ano pelo site do Ministério da Cultura. Um dos objetivos do incentivo é a formação de novos cineastas. Por isso, podem participar do edital diretores que tenham, no máximo, 3 longas-metragens no currículo. E na reta final da seleção, a prioridade é para projetos fora do eixo Rio-São Paulo, começando pela região norte do país. Todos esses editais, eles têm indutor para regionalização, quer dizer, ganha mais ponto quem tiver temas e coisas ligadas à regionalização. É o que nós queremos, é ampliar, mostrar a diversidade do nosso país e dar oportunidade para os cineastas. Podem se inscrever empresas produtoras brasileiras independentes com registro na Agência Nacional de Cinema, ANCINE. Não podem participar da seleção produções que já começaram as filmagens, nem as que já estiverem concorrendo a outros incentivos ligados ao Ministério da Cultura. Os editais já são resultado de uma parceria entre a Secretaria de Audiovisual e a Agência Nacional de Cinema. Os dois órgãos assinaram ontem um termo de cooperação que facilita os acordos feitos daqui para frente. A parceria entre esses dois órgãos, ela é importante porque viabiliza um forte desenvolvimento do setor audiovisual brasileiro e é uma aposta do governo federal no sentido de integrar seus vários órgãos no sentido de produzir melhor o ambiente para a circulação dos filmes e das obras audiovisuais brasileiras. O cineasta Luiz Bolognese ganhou no ano passado o Festival de Annecy na França, considerado o Oscar dos filmes de animação, com o longa Uma História de Amor e Fúria. Ele conta que todas as produções que já realizou contaram com incentivos públicos e diz que esse apoio é fundamental para o desenvolvimento do cinema no Brasil. No Brasil, e acho que na maior parte do mundo, a gente não consegue fazer cinema sem o apoio do Estado. A volta da lei de incentivo e o aprimoramento dela com os recursos que foram se agregando a ela e com o surgimento da Ancine, é que recolocou o Brasil no cenário audiovisual. Hoje o Brasil já é o 10º maior produtor de audiovisual do planeta. Isso é muito significativo porque no lado econômico isso gera muitos empregos de qualidade, né? A Ucrânia vai ser abatida.